Está desanimado, está triste, está passando por problemas, é só você confiar em Deus. Tudo passa nessa vida. Até Jesus, ele acalma tudo que está te trazendo transtorno. Então confia no Senhor. Estou aqui, parei, e Deus mandou te dizer que Ele vai acalmar você, porque você precisa viver as promessas de Deus. Deus te abençoe. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sino. E se acalme. Deus está no controle da situação. E Ele vai resolver a tua causa em nome de Jesus.